tiene bono. Não me fale tanto mais. Aí dá pra comprar mais coisa pra mim. Os óculos. Então, pessoal, terminamos aqui de ensacar o esterco. Deu 2, 4, 6, deu 7 fardos de esterco. Esse esterco aqui, ó, é de milho, tá? É o sobrou da silagem que o meu marido fez esses dias atrás aí. Daí eu deixei aqui no chão. Ficou aqui, ó, curtiu bastante. Aí agora eu vou enfardar. Enfardamos pra quando a gente precisar colocar na horta, né? Na horta, nas plantas, é muito bom. Então é isso aí, né?